meus amigos, minhas amigas, sejam todos bem-vindos. Ah, bom dia, Jane. Bom dia. Gente, aqui hoje tá um frio que vocês nem querem saber, ó. Tá com umas três camisas aqui. Tá bom, meus amigos, minhas amigas? A história de hoje é de Jurema. A casa dela é bem lá em cima, gente, ó. Morou aqui por muito tempo. E ela gostava muito de cozinhar. Só que um belo dia, meus amigos, minhas amigas, ladrões aproveitaram a ausência dela, que ela não estava em casa, e entraram na casa dela. E ela gostava muito de organizar suas coisas naquelas prateleiras, que chegava até a brilhar os alumínios dela e os pertences dela. E levaram tudo, meus amigos, roubaram tudo. E esse local aqui hoje, que a gente está filmando para vocês, é o local que o pessoal tinha costume de enterrar as coisas quando roubava. E a gente resolveu fazer um detectorismo por aqui, meus amigos. Aí outra coisa, uma dica importante que eu quero deixar para vocês. Quer comprar seu primeiro aparelho de detector? É a Radar Detector, meu amigo. Vou deixar o link abaixo, vou deixar o telefone do nosso amigo Japa. Aí também quero agradecer o pessoal lá da Trap Bull Faca, hein? Obrigado pelo presente aí. Já chegou, já tô usando a nova... Nosso facão aqui, gente, vou mostrar pra vocês. É uma linda joia. Mandaram personalizar meu, o cabo, meus amigos, ó. Olha que chique. Tesouros da selva. Aqui em cima tá, ó, o símbolo da Trap Bull Facas, tá? Essa aqui foi feita em especial para o canal Tesouro da Selva. E você que quer encomendar a sua faca, vou deixar o link aí da Trap Bull Facas, vou deixar o telefone da Nathalie, tá? Aí você quiser baixar o app da Trap Bull Facas, vai lá no Play Store, meus amigos. Tem um app da Trap Bull Facas, e lá você vai ver o estilo da faca, comprar e parcelar lá, meus amigos. Mas sem mais delonga, vou estar ligando meu detector de metais e a Jane vai dar uma panorâmica para vocês do local aí, Jane. Você viu essa árvore aí, Jane? Tá até meio sinistro o local. Olha aqui, gente. Raiz meio estranha, né? Tronco, né? O tronco dela é bem esquisito. Aqui tá uma seca. As galhas estão todas secas. Tá caindo essa árvore que caiu, ó. Né? E vamos começar a nossa aventura. Só que não tem a dela já, né, velho? Sinal fortíssimo, meus amigos, minhas amigas. Aqui, e a gente já vai cavucar esse buraco aqui. Nossa, raiz, Jane. Aí, é, né? Ó. Nossa, gente, isso é de barra raiz. Ó. O sinal é forte. Aí tem muito aqui, gente. Vamos pegar o pinpoint aqui para ver o que já tá dando para localizar. Ó, tá por aqui, gente, ó. Ó. Lá bem forte aí, hein? Parece que eu já bati em alguma coisa aqui, gente. Ó. Ó, Jane, aqui, ó. Que bonito. Cuidado do olho aí, Jane. Uma raiz aqui. Rapaz, o negócio aí tá pesado. Esse cutelo aqui é bom para cortar a raiz, gente, ó. Ó.
dizer que, ó, pensa num cutelo pesado, gente. É, vai sair aqui. Saiu. Peça bonita. Ó. Deixa eu pegar aqui, ó, uma escova. Chegou a tinir essa aqui, gente, ó. Ó. Olha dentro, gente. Ó. É, tá meio até enferrujada já. Parece que eu tô escutando um barulho pra cima aí, gente. Ó. Deve ser um vasinho. Muito bonito. Vou limpar em casa certinho. Eu acho que é cobre ou metal, ó. Ó, é cobre. Só de eu passar a areia aqui, gente, olha como é que fica. Parece que tem uma marca aqui, ó. Ó. Parece ter escrito prata, pratele, sei lá. Mas é muito bonito o vasinho aí. É dia de cobre. Show, hein? Vou dar uma conferida nesse buraco aqui, gente. Vou pegar minha faca aqui. E dar uma conferida já aí. Alguma coisa aí. Não tem mais nada, a gente vai tampar o buraco aqui. E a gente já vai dar continuidade aí já. Não tem mais nada não. A gente já tampou aqui. Não tem mais nada, vamos continuar aqui. Começou a ventar, hein, galera? É. Ventinho gelado. Um gelado. Opa, quase. Ó. Tá bem aqui, meus amigos, ó. Vamos lá. Raiz, meu amigo. Vamos ver agora. Vai bem aqui, ó. Jana, já apareceu ali já. Olha aqui, pessoal. Olha aqui. Vamos ver? Vixe, esse aqui fazia tempo que tava aqui já, hein? Olha aí. Vamos pegar a nossa escova. Peça diferente. Nossa, o que tá aparecendo isso aqui, gente? Não dá pra entender o que que é não, ó. Se alguém souber o que que é. Ó. Já tá parecendo que é um touro. Sei lá. Vamos ver do outro lado, ó. Ah, acho que vai ficar espendurado na parede da casa dela lá, viu, Jane, ó. É, com certeza. É. E tudo indica que parece ser de cobre, gente. Olha a cor aqui, ó. Eles são de cobre. Muito bonito. Mostra aí, gente. Deixa eu dar uma conferida nesse buraco aqui. Se alguém souber o que que é, meus amigos, deixa nos comentários aí, porque... É diferente, né? Mas bonita. Não tá dando pra entender o que que é aqui. Parece que aqui é uma tumba, ó. E aqui não. Será que não tá ao contrário, não, Jane, ó? Não. Não sei. Não, é assim mesmo. Ó. A gente não tem noção o que que é isso aí. Entendeu? Ó, buraco aqui, gente, ó. Não tem mais nada. Não tem mais nada aqui, meus amigos. A gente já vai
Vamos tampar esse caminho aqui, que era, ó, eu não sei como é que chama na sua região, se era carreirinha ou trieiro, ó. Olha onde que vai lá, que o pessoal passava aqui, ó. A casa dela era bem ali em cima. E vamos continuar aqui. E eles não costumam enterrar muito longe não, viu? Cuidado aí, Jane. Quase acertou meu olho. Hã? Quase acertou meu olho. Vamos dar um pingente aqui pra ver. Não tá pegando aqui não, gente, ó. Será que não saiu ainda? Ele tá mais fundo, né? É. Tá por aqui, gente. Tem mais fundo, vocês querem saber, viu? Ó. Vamos ver. Ó. Olha aqui, gente. Começou a aparecer uma coisa aqui já, gente, ó. Aí aqui, gente, ó. Que bonito. Rapaz. Será que é isso, hein? Cara, mais aqui. Vou destravar aquilo aqui já, viu, gente? Aí, Jane, ó. Agora sim. Isso aqui é uma tampa. Ó. Tá até solto aqui já, gente, ó. Ó. Muito tempo enterrado, né? Então. Olha que peça bonita, gente. Vamos ver essa outra aqui. Eita, nós, olha. Ó, como é que tá aqui dentro? Tudo ferrujado. Tudo ferrujado. Olha os detalhinhos aqui, gente, ó. Pezinho. Deixa eu pôr a tampa. Ó. Parece que pode estar joia, viu, gente, ó. Nossa, tá muito sujo aqui, hein. Ó. Acho que é um porta-joinha. Todo detalhado, meus amigos, ó. Bonito, hein, Jane? Muito bonito. Deixa eu dar uma averiguada nesse buraco aqui. E a gente já vai dar continuidade aí já. Cuidado, Jane. Tá caindo, Jane? Não sai isso. Ó, gente, não tem mais nada. Eu já vou tampar ele aí já pra nós... Na continuidade aí. Pronto, é isso aí. Tampamos o buraco aqui, minhas amigas e meus amigos. Ah! Quero convidar você. Tá até esquecendo. A conhecer o canal da Jane da Selva. Jane da Selva Aventura, meus amigos e minhas amigas. Vou deixar o link abaixo aí no vídeo. E ela já tá com dois vídeos lá. Corre lá, meus amigos. É Jane da Selva Aventura aí.
Tá bom? Vamos lá, pessoal, dá uma forcinha. Isso. E também quero indicar um amigo aí, chama Betão Drones. Tá bom? O canal dele é de drones aí. Sempre tá fazendo uns vídeos aí na região aí. Vou deixar o link do canal dele também aí. E eu quero lembrar você também que o Tesouro da Selva tá lá no Facebook, meus amigos. A página Tesouro da Selva no Facebook. E lá no Instagram, Tesouro da Selva. Lá no Instagram, tá bom, meus amigos, minhas amigas? Vamos lá, vamos dar continuidade aqui. Tem muito, hein? Fiz essa arminha aqui, né? Ó. Certinho. Tá pegando já o rumo da copa do sol, né? Não chacoalha, não. Olha só. Ó, tem uma caixa de marimbondo ali, ó, daquele cavalo. Tem mesmo? Olha lá, ó. Ixi. Eu não sei se tem marimbondo, mas tem uma caixa. Puxa no celular. Acho que não vai dar pra vocês verem. É, aqui. Marimbondo deixa eu... mesmo. Deixa eu puxar aqui pra vocês verem, gente. Olha ali, ó. Tem pra levar uma ferroada, Jane. Eu não sei se tem marimbondo, mas... Tem, ó. Tem dois marimbondos lá, eu acho, ó. É caixa marimbondo cavalo. Isso é um perigo. Puxou, Jane, pra ver? Puxei. Voltou a câmera? Vamos lá. Pronto. Ó. Final 20, 19, galera. Olha o que, que é isso aqui, Jana, aqui. Ô, Jana, acho que dá pra plantar orquídea, hein? Hã? Nossa. Pesado aí. Esse é bom mesmo, gente, ó, pra plantar uma orquídea. Ó. Olha só. Esse aqui eu acho que vou levar pra minha casa. Vamos abrir um buraco aqui, gente. Eu perdi até o rumo que tava aqui. O pastor vai ter que sair de novo. Aqui, ó. Assim mesmo, gente. Tá meio misturadão, mas é esse aqui mesmo. Deixa eu arrumar essa configuração aqui. É. Vamos cavar. 20. Gente, parece que eu já peguei um negócio aqui já. Parece. Eu tô achando que eu quebrei, hein, gente. Ai, ai, ai. Olha aqui, gente. Olha aqui, ó. Nossa. Gente, que é isso aqui, meus amigos? Rapaz, isso aqui é coisa de outro mundo, gente, ó. Isso aqui é peça antigo, bonita, hein? Hein? Hã? Ó. Peça muito bonita. Olha aqui, toda detalhada. Umas rosas aqui, ó. Ó. Rapaz, isso aqui é prata da boa, viu, gente? Ó. Muito chique, hein? Ô, gente, isso aqui tá parecendo aquelas... quebra-nozes? Ó, se eu não estiver enganado, minhas amigas, me corrija aí. É aqueles quebra-nozes de prata, ó. Muito bonito, hein? Ó, acho que aqui punha menor e aqui punha maior. Todo detalhado, gente, ó. Coisa chique isso aqui, hein? Muito bonito. Gostei dessa peça, hein, Jane? Muito bonito. Segura aqui, Jane. Vou dar uma conferida nesse buraco. Olha. Mais de perto, olha. Muito bonita. E é por dentro também, ó, do cabo. Não tem mais nada não. Acabou tudo. Buraco conferido, gente. A gente vai dar continuidade aqui. Vamos lá. Gente, chegamos a mais um final de expedição ou de aventura. Ó. Esse aqui pra mim é um quebra-nós. Muito bonito, hein? Ó. Esse aqui eu gostei, hein?
Gostei desse porta-joinha também, ó. Muito bonito. Essa pecinha aqui pra mim é de pôr alguma planta. Esse pratinho aqui que tá confundindo nós, a gente não sabe bem dizer o que que é. Mas vou dar uma panorâmica aqui pra vocês, ó. Minhas inscritas gostam de ver bem de pertinho. Tá bom, meus amigos, minhas amigas? Fica todo mundo com Deus. Até semana que vem. Até mais.